Aqui a faixa adicional aqui e passar esses guerreiros aqui, passar alguns aqui pelo menos aqui, né? Vamos que vamos aí na nossa viagem aí. Aqui já acaba a faixa adicional e paciência, a vida é assim, a nossa viagem tem que ser feita da melhor forma possível, de forma segura, né? Não vai precisar pressa. Pressa é inimiga da perfeição. Abraço, ondulaçãozinha
bem grande aqui. Gente, o portal do Vale do Jequitinhonha aqui, para quem é da região aqui, para quem conhece ou já passou por aqui, né? Lombada. Lugar muito bonito, né? Lombada. Posso falar que valeu muito a pena aí, né? Embora o trecho que a gente pegou aí não é dos mais recomendados aí, o pessoal, muita gente aí, principalmente do grupo dos Gardenas aí mesmo, dos grupos de estradeiros aí, não costumam vir por aqui, né? Os terapias na BR aí também. Mas a gente desafiou aí e posso falar que no contexto geral valeu a pena. Até por questão da velocidade que a gente anda, então tranquilo. Talvez pra quem gosta mais de andar um pouco mais, pra quem gosta de desenvolver uma melhor velocidade, né? Aí já não sei se eu recomendaria. Mas pra esse lado aqui realmente tem umas cidades muito bonitas. É a segunda vez que a gente tá passando aqui no trecho aqui, mas a outra vez a gente pegou quase todo esse trecho aqui no período já noturno. Então a gente não tinha nem ideia. Praticamente é só nas luzes da cidade, dentro da cidade assim, a gente tá à noite, tá dirigindo, não fica olhando tanto, né? Mas hoje já tem uma visão melhor. Fixo. Limite 60. Radar 60. Radar 60. Forçar a passagem aí, mas ele não tinha espaço para fazer a manobra de forma segura. Queria ultrapassar numa parte de uma curva aí, que ele não tá vendo o que tá do outro lado, é se arriscar de forma boba, né, de forma à toa. Estrada de Minas Gerais. Agora já estão indo aí no sentido do extremo do estado, mas via 116. Mas muito bom. Graças a Deus aí.
aí as... já vai ter boas recordações. Tanto ultrapassar esse caminhão aqui, porque ele tá na velocidade da via aqui, né? Tá respeitando muito bem. Tá andando a média de 80 aí, dá pra mim ir no vácuo dele por enquanto aí. Pode ser que adiante aí, ok, eu ultrapasse ele, mas aqui tá tranquilo. Tá dentro da média que eu quero tá fazendo esse trecho aqui. É, placas e mais placas informando que é trecho sinuoso. Então, todo cuidado é pouco. Um pouco mais tarde, pegar o nascer do sol desse, realmente foi algo assim, um privilégio. Um privilégio que nem todos têm. Mas a gente iria sair na... ainda escuro. Sair talvez por volta de 4 horas da manhã. Mas aí decidimos já sair de café tomado, né? No... onde a gente ficou hospedado, já tomamos o café e já a gente já consegue fazer as paradas só para abastecimento e outras necessidades aí. Mas posso falar que valeu a pena sim, né? E é viagem de férias, viagem para curtir, não para ficar aí com tanto desespero, né? E
até porque também eu não sabia como é que tava esse trecho da 116. Na vez anterior também eu fiz esse trecho noturno. E na época tinha um buraquinho grande aqui, viu? Isso em julho de 2018. A gente tava voltando do... de Santa Quitéria, Ceará, sentido São Bernardo. Hoje a gente tá indo, né? Mas por ela, indo por ela. Da outra vez a gente só voltou por ela. A gente foi pela 040, a 040, 135 e 251. Pegou o entroncamento lá da 116. Mas hoje tá transitável, tá tranquilo aqui, ó. Eu não vi pelo menos nenhum buraco do poste do que a gente viu na época. Tem bastante remendado, bastante ondulação, mas tranquilo. Veículos de época aí que passou. Gosta de veículos antigos, né, como eu.
de Minas Gerais aí, do extremo aí, da parte do lado de Jequitinhonha. Pra quem conhece bem esse lado aqui, né, já é um pouco mais semiárido, né, um pouco mais norte, né, parte norte, parte extrema. Daí em diante a gente já vai pegar a vegetação típica da Bahia, região típica do Nordeste, né, a gente sabe que tem parte de serra também na Bahia, mas vamos pegar muita parte de região também de semiárido. Mas maravilhoso aí. Belas paisagens aí. Obrigado aí pela recomendação aí de verificar combustível, mas o carro que a gente tá, graças a Deus, é, o bichinho não tá querendo dar só no cheiro, e tá bom demais, né, com o preço da gasolina. Então ele bichinho tá fazendo aí a média até de quase 17. Isso porque tá com os pneus um pouco mais largos aí, as rodas maiores do que o original dele. Mas realmente aí é uma ótima plataforma aí do Valdo aí, recomendo. Valdo GPS. Ainda vamos passar pela sua cidade, tá, Valdo? Cidade Planalto, né? Minas, é Planalto, Bahia. Ainda estamos no estado de Minas, né? Vamos andar bastante ainda, né? Mas logo logo a gente tá aí. Tá chegando em Planalto. Botar defeito. Só quem não gosta de natureza, quem não gosta de estrada, aí não vai realmente, pode dizer que põe a vez defeito. Pra quem gosta, realmente muito bonitas as paisagens aqui. E infelizmente aqui atrás, né, vem gente querendo se matar aqui, né? Não dá pra mostrar, né? Mas infelizmente as pessoas não tomam seus devidos cuidados com um trecho desse, que é um trecho. A estrada em si não é perigosa, quem torna perigosa são as pessoas que estão conduzindo seus veículos, que colocam suas vidas em risco aí de forma barata, né? De forma gratuita, infelizmente. Posso falar com toda certeza que não vale a pena colocar sua vida em risco aí numa viagem, seja ela longa, seja ela curta. Até porque a vida pode ser curta também. E devemos valorizá-la, né? Certa quantidade agora, né, de caminhão ali, coisa de 5 caminhões ali atrás de carga, caminhões carregados aí, né, e a gente tá atrás de um aqui que tá andando numa velocidade legal também, né, então não vou nem ficar preocupado em ultrapassá-lo. Na hora que eu tiver condições seguras de fazer isso, eu até passo, mas eu não vou fazer, não vou seguir os exemplos de uns aqui que tá atrás aqui querendo se matar em veículo de passeio. Infelizmente a gente tá perto, né, mas não vou me colocar em risco no local dessa pessoa. Aqui é o BR-116, quilômetro 157, sentido Vitória da Conquista. Ainda em Minas Gerais que estamos. Vou deixar um desesperado passar e vou agora, acho que eu consigo fazer a ultrapassagem de forma segura. Cabeça de Deus aí, ultrapassagem com visão favorável.
passou aí tava muito desesperado aí. Eu acho que não. Às vezes isso daí acaba acabando com toda a viagem, né? A viagem dele se torna mais curta, dependendo. Velocidade e deixa ele fazer essa manobra dele arriscada que ele quer fazer, pra não a gente não ser um terceiro aí a se colocar em risco também, a graças à imprudência dessas pessoas. A gente já fica, já toma os devidos cuidados já. Se tivesse uma situação de carregada de veículo, e mesmo assim não justifica o risco. Super tranquilo aí, ó, tá bem favorável aí a esse trecho aqui da 116. Então ele ia ter várias oportunidades aí para fazer uma ultrapassagem segura aí, ó, uma ultrapassagem bem mais tranquila. Tá vendo aí, ó, super tranquila a BR, né? Bem tranquila.
tranquila. Lá embaixo, lá, infelizmente, vem um guerreiro lá, né, ultrapassando o outro, mas a gente consegue ter uma visão da frente aqui bem longa, então dá pra ajudar ele a concluir a manobra dele. Socar no meio do carro de controle da frente, no meio do carro batedor, por causa da imprudência, né? O carro que tá aí abrindo passagem, né, para essa carga larga. E o trecho aqui realmente não permite esse tipo de manobra arriscada aí. Não tem condições mínimas. Só prova, ó, que não adianta mostrar que é trecho ultrapassagem proibida. Se não tiver espaço aqui na frente, esse abençoado aí ia se matar, né? Ou matar alguém, né? Se ele se matasse, ainda tava bom, porque foi a escolha dele, né? Embora eu não deseje isso pra ele. Mas é complicado. Falta palavras pra falar alguma coisa. Só falo que não sigam esse tipo de exemplo. Thank you.
km de Medina e 25 km de Taubi. Foi o que deu pra ler agora, que também a gente tá dirigindo, tá com a atenção toda desviada pra estrada, né? Atenção à estrada. Tá? É, gente, estamos passando aqui no ponto dos volantes, Minas Gerais. Pra quem conhece aqui, né? Lugarzinho bem interiorano, mas muito bonito. Tá? É uma cidadezinha muito charmosa. Quem gosta de interior, pra quem não gosta de muita selva de pedra, né? Um lugar desse daqui pra se viver é muito bom. É, eu não passei ultimamente preço aqui, né, no posto dessa cidade aqui. R$6,19 a gasolina comum. Não dá pra ver os demais combustíveis aí, porque a gente tá dirigindo, não dá pra conseguir passar essas informações todas. Como é o veículo que eu estou usando só gasolina, né? Então é o que eu estou colocando como base.